já juro, constitui uma agradável surpresa. É totalmente diferente daqueles que temos assistido noutros países e noutros contextos. Está quase todo ao ar livre, com as grandes marcas presentes, com pequenas instalações, ou pequenas ou grandes instalações de amovíveis, portanto, mas onde tem aqui todos os modelos, modelos mais sofisticados, mais caros, portanto, e com preços de venda ao público. Também o público que está aqui, o público que se desloca quase todo em bicicleta, aqui na zona, e para participar em acontecimentos desportivos. Portanto, aquilo que nos parece deste acontecimento é que é uma feira onde as grandes marcas estão cá, por exemplo, Bosch, Shimano, etc., estão por cá, mas em que o público vem de bicicleta para participar, andar de bicicleta também nas múltiplas oportunidades que são oferecidas durante os dias do evento.